meu irmão, eu pedi a Deus que coincidesse ou não no dia 2 de outubro, novamente, seria uma eleição que marcaria a história de Caxias. E pedi a meu Deus, e pedi a meu irmão, que pudesse nos abençoar, e que pudesse dar a Caxias, que pudesse dar a Amanda, que pudesse dar a cada um de vocês a esperança de trabalhar com a Caxias melhor. E eu tenho certeza que essa vitória de prefeito, na época, foi pro Dalmir. E hoje, eu posso afirmar que essa vitória da Amanda, essa vitória da Daniela, do Brandão, do Flávio Dino, também tem o dedo do Dalmir. E tem, sabe por quê? Na caminhada, na carreata, eu também pedia que ele desse um sinal pra gente de que se eu tava no caminho correto, ou eu precisava mudar alguma coisa. E naquele momento, começou a chuviscar. Se chuviscou, é sinal de que ele estava mandando as bênçãos pra gente. E eu pude entender que se a gente tivesse na mesma linha, o sucesso viria. E o sucesso é de Caxias. O Maranhão não tinha deputado federal. Agora o Maranhão tem. O Maranhão pode conduzir a deputada Daniela Função. A Daniela que chegou aqui há 10 meses, deu uma taca em tudinho. Vão ter que respeitar cada um de vocês, vão ter que respeitar. Podem falar de mim o que quiser, tá aqui o exemplo. Ninguém até hoje em Caxias teve a coragem de lançar duas mulheres e lançar dentro da sua casa. Agora vocês têm naquela casa ali, um prefeito, uma deputada federal. E aqui, a deputada estadual Daniela. E eu tenho certeza que vocês serão bem assistidos, porque se eu governei 5 anos e meio sem ter esses deputados, agora, com o compromisso de retribuir a Caxias, eu não tenho nenhuma dúvida que a nossa administração vai melhorar muito mais do que a gente já fez. De coração, eu quero aqui agradecer. Não temos palavra para definir. Foi um dia realmente de sufoco, a gente olhando pro eleitor, vendo que as filas estavam vazias e a gente preocupado com isso. E eu dizia, Caxias, não pode perder a chance. E seu Julimar, cadê o Julimar? Tá aqui, ó. Seu Julimar, lá na sessão me fez uma pergunta. Prefeito, o que você espera, o que você acha da Caxias, que já elegeu senador, governador, deputado federal, deputado estadual? O que você espera? Grave essa imagem. Caxias vai voltar a ter deputado federal. Eu disse isso hoje. Você pode tratar. E tá aqui a prova. Gente, de coração, meu muito obrigado. Muito, muito obrigado. Mas antes de finalizar, eu sempre falo dessa forma. Eu acho que a gente precisa enaltecer Deus acima de tudo. Eu queria que todo mundo aqui juntamente conosco, antes de ouvir a Amanda, que ela vai falar, de ouvir a Daniela, que todos nós pudéssemos aqui levantar as mãos para o céu e pedir para a gente fazer a oração que é comum para todo mundo. A oração que é comum para todo mundo. Que a gente pudesse fazer a oração do Pai Nosso. Eu começo e a gente conclui. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós.